Quando perco o chão, tu me levantas. E quando não consigo encontrar solução, tu estás ali pra me estenderes a mão. Meus queridos, graça e paz, 9 de setembro, sábado na Rádio TB, bênção pura. Bom, também estamos aqui para parabenizar a nossa querida irmã Fabiana, uma mulher guerreira, predisposta, que ama o Senhor e de características marcantes, casada com nosso amigo pastor Marcos. Eles servem ao Senhor na Assembleia de Deus, aqui no Califórnia, no bairro Califórnia, em Belo Horizonte, na região de Pinheiro. Eles são pais, de duas meninas, princesas, a Maiane e a Micaele. Que bom termos você aqui, irmã Fabiana, nesse dia especial, para poder parabenizar, para poder ministrar a bênção do Senhor na sua vida, a bênção do aniversário. É isso aí, todo mundo que passa aqui na rádio também recebe a bênção do aniversário, e com você não vai ser diferente, você também vai receber a bênção do aniversário aqui na rádio, também a Rádio Alegria. É isso aí, continue com a gente e vamos juntos parabenizar a nossa querida amiga Fabiana. Eu costumo dizer que esposa de pastor também é pastora. Então, pastora Fabiana é a nossa querida aniversariante. Eita glória! Quero te encontrar muito feliz nesse dia, viu, minha Fabiana, nessa data especial. É um dia memorável, é um dia muito especial quando nós comemoramos aniversário. Quem comemora aniversário é mais grato, é mais feliz, sabe dos cuidados de Deus na sua vida, sabe que se chegou até aqui é porque Deus concedeu esta oportunidade, esta bênção, e por isso não podemos deixar essa data passar em branco. É claro que todos os dias nós temos que ser gratos. E no aniversário? É um aniversário quando nós juntamos tudo e agradecemos a Deus por esta data especial. Bem, Fabi, eu tenho a satisfação de poder nesse dia te dar os parabéns por essa data tão especial na sua vida. Eu imagino que seu coração está radiante de felicidade em olhar para o lado e ver que tem pessoas que são muito especiais na sua vida e que elas estão aqui na Rádio JB para também parabenizar você. Quero agradecer a Deus pela sua vida nesse dia especial. Querido Deus, somos gratos ao Senhor por tudo que tem feito na vida da Fabiana. Até aqui o Senhor tem ajudado, tem fortalecido e tem amparado. Pedimos a Ti, continue ajudando, fortalecendo e alegrando o seu coração a cada dia e usando-a sempre na Tua obra. Muito obrigado, meu Deus, por tudo e por muito mais que o Senhor há de fazer na vida dela. Que o Senhor continue realizando seus projetos, seus planos, e que o Senhor sempre venha cuidar da vida dela e fazer sempre ela uma bênção em Tuas mãos. Obrigado por tudo, em nome de Jesus. É assim que nós te agradecemos, ó Deus. A nossa querida aniversariante Fabi esteve participando também do Homens ao Máximo. Confere aí um pouco dessa sua participação. Levando queijo para os seus irmãos, aí chega lá e fala assim: uai, eu vou a ti em nome do Senhor dos Exércitos, né? Então assim, Davi... É isso aí, a alegria do Senhor é a nossa força. A rádio também está no ar para parabenizar a nossa amiga Fabiana. Fabiana, seu nome é um nome muito especial, que nós temos aqui a alegria de poder ver o seu significado desse nome, que é o seu nome. Vamos então ver o significado desse nome que está aqui, ó.
Seu nome significa fava, que cresce e predispõe a pessoa a ter um sucesso cada vez maior em todos os seus empreendimentos. Honestidade e rapidez mental são suas características mais marcantes. É o significado do seu nome, Fabiana. Maravilha! Aqui, Fabi, te parabenizando nesse dia especial. Quem chegou aqui? Nossa amiga Cíntia João Pinheiro. Felicidades, Fabiana, que Deus abençoe sua vida. A Gisele, parabéns, minha irmã e amiga, que Deus continue abençoando grandemente sua vida. Você é uma bênção, amo você. A Magda, parabéns, felicidades, minha querida amiga, linda e cheia de Deus. Deus abençoe poderosamente a sua vida com toda sorte de bênçãos. Andreinha, porque sou eu que conheço os planos que tenho para vocês, diz o Senhor. Planos de fazê-los prosperar e não de causar dano. Planos de dar a vocês esperança e um futuro. Jeremias capítulo 29, versículo 11. Parabéns, princesa linda do meu coração. Te desejo tudo de melhor desta terra, que as mãos do Senhor sempre estejam estendidas sobre você e toda a sua família. Que este dia tão especial seja incrível para você. Felicidades sempre. Nossa amiga Rita Bispo do Pará, parabéns, Fabiana, que Deus lhe conceda muitos anos de vida. A Gleice aqui, da família Dom Bosco, parabéns, irmã Fabiana, Deus te abençoe grandemente, saúde e bênção sobre sua vida, feliz aniversário. Diretamente de Aracruz, no Espírito Santo, nossa amiga Rosângela, parabéns, felicidades, Fabiana, que a vida reserve apenas coisas boas para você e que o teu dia de aniversário seja especialmente feliz. Nossa amiga Cida Martins. Oi, Fabi, Pai do Senhor, passando aqui, hoje, para te dar um feliz aniversário. Que Deus te abençoe, viu? Dê muitos anos de vida, saúde, paz. Que Jesus ajude você cada dia na sua caminhada, juntamente com a sua família, seu ministério, viu? Sua casa. Que Deus te abençoe ricamente, viu? Feliz aniversário e muitas felicidades. A Paula Rodrigues aqui da família Dom Bosco, parabéns, felicidades, Deus abençoe sua vida sempre. Todas as bênçãos do céu sejam derramadas sobre sua vida hoje e sempre. Chegando aqui também, participação do seu esposo querido, pastor Marcos. Gostaria de desejar a você em especial um feliz aniversário. Que Deus continue abençoando sua vida hoje e sempre. Parabéns pelo seu dia, que dia especial. Falando do pastor Marcos, em sequência chega aqui as meninas. Chegando aqui a Micaele. Olá, mãe. Primeiramente eu quero agradecer a Deus por ter ensinado na minha vida, pela senhora ser essa mulher abençoada de Deus, pastora, amiga, mãe. Principalmente a mulher mais perfeita na minha vida. Mãe, quero te agradecer pela senhora estar comigo em todos os momentos, independente de momentos tristes, momentos felizes e momentos ruins, momentos que nós não tivemos dinheiro para conseguir comer uma comida fora de casa, momentos pelo qual você trazia muitas coisas pra gente e a gente não conseguia retornar esses presentes pra você. Eu quero te agradecer por você ser essa mãe protetora, pela senhora ter me ajudado a Maione a conquistar muitas coisas, a mim e ao meu pai. Te agradeço pela senhora estar nos proporcionando essa vida maravilhosa. Também quero agradecer a Deus, porque Ele é o centro disso tudo, é o centro da nossa família. Então, mãe, que esse seja um dia maravilhoso, perfeito para a sua vida, que você possa aproveitar em todos os segundos, todos os milésimos de segundos, todos os momentos. Que a senhora possa ser feliz nesse dia, para que um dia nós possamos ir para o céu e viver um momento mais feliz ainda.
Então, mãe, um beijo. Parabéns ainda. Que Deus te abençoe. E eu te amo muito, mãe. Beijos. Beijos, minha guerreira. Maravilha, Fabi, ouvir sua filhinha abrindo o coração aqui na rádio também. Também chegando aqui a Maiane, a filha mais velha. Ei, mami, só passando aqui para desejar um feliz aniversário para a senhora, viu? Que o Senhor, Ele continue abençoando e iluminando a vida da senhora com muita paz, saúde e amor, viu? A senhora é uma mulher que eu me inspiro muito e eu tenho certeza que eu vou continuar me inspirando até os últimos dias da minha vida. Eu amo muito você. Maravilha, chegando aqui Pastor Léo, da família Dom Bosco, também te parabenizando. Parabéns, irmã Fabiana, que nesse dia o Senhor continue abençoando você, te dando saúde, força e vigor, felicidades. A Tayane, a esposa do pastor Léo, Tailane, né? Parabéns pelo seu dia, Fabi. Que as mais ricas bênçãos de Deus estejam sobre sua vida. Que Deus lhe conceda muitos e muitos anos de vida e saúde. Que todos os seus sonhos possam se realizar. Tenho muita admiração pela pessoa que é. Mulher forte, guerreira, virtuosa. Amo sua vida. Com carinho, Tailane. Nossa querida amiga Marilda, da família Dom Bosco. Oi, linda, parabéns pelo seu aniversário, que Deus continue te abençoando com toda sorte de bênçãos e que essas bênçãos se estendam para a sua família e ministério em nome de Jesus. Felicidades. É isso aí, pessoal, somos felizes por ter pessoas como Fabi aqui na rádio também. Vamos tocar um sucesso bonito para a Fabi nesse dia maravilhoso, que é com Valesca Maísa, eis-me aqui. É isso aí, vamos sempre dizer ao Senhor: eis-me aqui, Senhor, faça a sua vontade em mim. Obrigado a Deus. Obrigado a todos pela participação. Continuem ligados da rádio também, deixando seu like e inscreva-se no canal. Que a música não para. Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Aleluia. Rodeado de glória, eis adorar. 24 horas os serafins cantam: Santo, Santo, incansavelmente, Santo, Santo. E eu, um homem tão e de impuros lábios, o que um Deus tão grande assim viu de importante em mim. Peça pra Ele: então me toca com essas brasas do altar e me transforma, vem me purifica. Então me toca com essas brasas do altar e me transforma, vem me purifica. Levante as mãos, eis-me aqui, estou disponível
Jesus. Oh, Espírito Santo, Jesus. Conta conosco, Jesus. Envia-me. Eu estou aqui pra ti. Como dizer não para o teu chamado, se me der para ser usado somente pra tua glória, somente pra tua glória. Levante suas mãos lá em cima e diga isso, vai, vai. Somente pra tua glória. A glória toda é tua e de mais ninguém, de mais ninguém. Hoje para sempre, amém. Pelos séculos dos séculos, a glória é tua, tua. Não importa o quão usado eu sou, a glória é tua, a glória é tua, a glória é tua, é tua, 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 tua. Somente pra tua glória, somente pra tua glória, somente pra tua glória, somente pra tua Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Essa é a Rádio JB. Todo dia ligado e você liga para a gente, peça sua música. Peça sua música pelo telefone. Ligue 982269805. Ligou, gostou. Continue na sintonia. Mais música.